É isso aí, galera. Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Paulão Funileiro, diretamente de Franca, interior do estado de São Paulo. Pessoal, hoje aqui a gente está começando a pintar carro, tá? Tá lá o Lineker lá no fundo. A gente ficou aqui pro cantinho aqui. Lá ele vai ficar, como eu não tenho cômodo de pintura ainda, lá vai ficar a pintura. Mas vou mostrar aqui para vocês o que a gente está fazendo aqui na área de shape, tá? Na área de metal shape. Pessoal, o Irapuru já está na linha de produção, tá? O Peterson já está fazendo, estou ajudando ele aqui na modelagem de peça. Essa já é uma peça que vai ali atrás dele. Depois eu mostro para vocês, tá? Dá uma olhada aqui. Aqui a gente jogou um wash prime antes e agora a gente está pintando, limpando esse wash prime que a gente vai aplicar o epóxi, pessoal. Então, a gente está tirando porque... Na dúvida, tá? A gente vai tirar tudo e joga o epóxi direto na chapa aqui, que é o que o fabricante manda. Pessoal, o palão tá aqui, tá? O palão a gente já... É a última montagem dele, a gente já vai partir para soldagem, tá? Vamos começar a soldar ele. Já, pessoal aí do Instagram já viu, né? A gente colocando as peças aí e tal. Mas o próximo passo aqui... é soldar esse carro. Tá aqui, ó. Aqui é o capô, tá? Aquele capô da Ranger. Tá embalado já pra ir embora, tá? Corcelzinho tá ali. Já tá bem adiantado já também. O Peterson, semana que vem, já pega nele novamente. A Alfa, a gente tá fazendo peça. Tá lá na mesa. Mostra lá em cima, lá. A gente tá fazendo... Vamos lá mostrar pra ele. Eu tô fazendo a base aqui. Tá? A gente resolveu utilizar a outra porta que veio, porque a folha de porta eu já fiz mesmo. Ela está, por incrível que pareça, essa daqui está melhor do que a outra. Tá? Essa está bem melhor, tem menos podre do que a outra. E a gente já fez aqui a base da parte interna aqui. Estamos fazendo, logo logo a gente já vai cortar e vai colocar. Tá aqui o opalão, tá já vários parafusinhos segurando aqui. Agora a gente vai montar ele inteiro de novo, colocar as portas, confirmar todo o alinhamento e já começa a dar um ponto segurando, já travando. Depois a gente desmonta, tira a folha, a folha interna, toda a chapa interna, e depois a gente vem soldando toda a estrutura interna primeiro, tira a chapa externa e deixa a estrutura interna, e aí a gente já vai começar a soldar, tá? Aqui, como eu disse para vocês, o Irapuru tá aqui. A gente já começou a fazer, o Peterson já começou a fazer umas partes dele lá de cima. Já tem uma parte aqui, mostra para eles essa parte aqui, que a gente já tá bem adiantado. Fez um gabaritinho, tá, pessoal? Para conseguir modelar essa chapa. Então tá tranquilo, tem uma peça aqui agora, não vai dar pra gente testar aqui, mas dá pra vocês verem que tá bem encostadinho aqui o gabarito. E ali é outra peça que a gente tá fazendo, deixa eu pegar ela lá pra vocês verem. Muito trabalho de roda inglesa nessas peças, mas muita mesmo. Martelo, a gente já está estreando o martelo de madeira, tá? E aí vamos corrigindo. Agora eu tenho que acertar para ela encostar sem eu precisar fazer força, tá, pessoal? Então, muito trabalho de roda inglesa. Tá aqui, mostra ali para eles, tá? A gente não vai chegar lá perto porque o Lineker tá pintando, tá? Então a gente só tá jogando nas partes internas ali, que depois a gente vai pôr na roteira, vai pintar tudo por baixo. E depois a gente vai pôr no cavalete, vai montar essas peças. E aí sim a gente vem jogando a tinta final ali, pintando tudo por fora, tá? As partes externas. A gente ficou na dúvida se jogava na parte interna, que é o melhor, é jogar na externa primeiro e depois jogar na interna. Porque no caso empoeira a de fora fica mais fácil para polir depois, tá? Mas a gente já vai... A melhor maneira que a gente conseguiu fazer foi desse jeito. A gente vai jogando
nas entradas de porta, tudo primeiro na porta do lado de dentro, monta, põe aquele esqueminha da fitinha fechando ali e já pinta toda a parte externa, tá certo? Chega aí, Zé e Peterson, o Liner que tá lá, deixa ele trabalhando cegadinho, tá? E aqui tá aqui, galera. Espero que vocês tenham curtido o vídeo aí. Se curtiu o vídeo, o que tem que fazer, Zé? Tem que vir aqui embaixo, deixar o joinha, se inscrever no canal, ativar o sininho de notificação, compartilhar esse vídeo, não esquece de deixar o like, seguir a gente lá no Instagram para não perder as novidades do canal. E tem piada hoje, Peterson? Fala, o rapaz estava... O narizinho de palhaço dele, não é? Né? Tem? O rapaz estava... O rapaz estava com ele, a esposa e o menino no carro, dirigindo. Aí quando veio tinha uma blitz, a blitz parou, né? Aí pediu ele para fazer o bafômetro. Aí falou, não, eu faço, pode deixar que eu faço. Só que... Não, daí que eu faço. Aí ele fez, acusou que tinha tomado um. Falou, seu guarda, eu não tomei não, eu acho que esse aparelho seu tá com problema. Como com problema? Calibraram ele ontem. Falei, não, vamos fazer o seguinte, para não tirar a dúvida, pede para minha mulher soprar, que ela não bebe. Aí assoprou, acusou também. Falei, eu tô falando para você que esse tá com problema. Falei, não, mas não tá, eu tô te falando que não tá, o guarda até manda. Então, para tirar a dúvida mesmo, para não ter dúvida, dá pro Pedrinho aí, tem 5 anos, não é possível. Aí o Pedrinho soprou, acusou. Aí o guarda falou, realmente, esse aparelho vai estar com problema. Pode passar, senhor. Pode ir embora. Aí vai tomar uma providência sobre isso aqui. Aí ele saiu e falou, você falou que não era boa ideia dar cachaça pro Pedrinho aí, ó, nós livrou de uma. Ninguém vai fazer isso não, hein, pelo amor de Deus, hein. Então é isso, ideia, galera. Já falou, né, Zé? Já falou, eu falei antes. Tal, mas... Você já pegou essa ideia aí, vai fazer que Elisa não. Hein? Então é isso, pessoal, é isso que está rolando na oficina hoje, quinta-feira. Espero que vocês tenham curtido aí. Não esquece, hein? Mão na lata. E tá lá, ó. Olha o Liner que é lá. Mão na tinta. Mão na tinta. Deixa ele longe da gente aqui, a gente não vai chegar lá perto, que é para não cair cisco.